Bora, Cleusa, já vi que quero já voltar, que eu tenho o mesmo mundo de coisa pra fazer. Ah, Mário, eu quero ver com essas agulhinhas, sai nem de casa direito, já tá querendo voltar. Bora. Sei lá. Olá. Tá aí. Cadê as compras aí? Porque eu chorei, parece que esquece as coisas. Olha, só um pacote de macarrão, bota aí. Olha, tem cesta básica, me dê uma cesta básica logo, que é o mais fácil. Aí tem de novo. Ai, Cleusa. Pelo amor de Deus. Bota aí. 250 cesta básica tá agora. 250, Leonardo. Tá subindo demais, Leonardo. Pera, vai acabar com a boneca do outro? Vai lá dentro de cachaça aí, Leonardo. Não, Leonardo. Bota aí, Leonardo. Bota não. Bota, homem. Bota, você sabe que ele coisa. Eu vou botar pra vocês saírem daqui. Você adivinha que tá aqui? Você quer o quê? Nada. Nada, nada. Na minha conta, Mauro. Aí eu vou te pedir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O povo aí pra fazer zoar.